Vocês, tá? Meu primeiro vlog, vamos ver se sai alguma coisa, porque eu não tenho experiência nenhuma com isso, tá? Tô me arrumando pra ir no shopping Pátio Batel aqui em Curitiba, porque hoje à tarde vai estar lá a Camila Coelho, tá? Pela Riachuelo, e eu quero ver se eu consigo dar uma olhada lá, vamos ver como é que vai estar o movimento, eu não tenho noção. Eu acredito que vai estar bastante gente, mas eu nunca fui a esse tipo de evento, então não tenho muita noção ainda. E vou tentar gravar um pouquinho pra vocês, tá? Vou estar gravando aqui conforme eu for me arrumando, mostrar um pouquinho do meu look, um pouquinho da minha maquiagem. E vamos ver o que, que vai dar, tá bom? Então, vem comigo! I'm bored to death on the job. I'm sick of walking this dog. It's like I live in a fog. Tonight I want something new. I feel the need to get rude. I'm tired of watching the tube. Seems like I've been here before. Let's go!
I'm bored to death on the job. I'm sick of walking this dog. It's like I live in a fog. Tonight I want something new. I feel the need to get rude. I'm tired of watching the tube. Maquiagem, deixa eu ver se tô acendendo a luz aqui melhor um pouquinho. Fiz uma maquiagem bem básica, ó. Um olhinho bem básico, com delineadinho. Usei delineador marrom hoje, não usei preto não. O batom é o Vinili, o batom líquido da Candice Bergen. Estou apaixonada por esse batom, gente, é muito lindo. Lindo, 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 lindo. Cabelo, vou com ele assim solto mesmo. Coloquei um anelzinho de asinhas, ó. Brinquinho de prata, normal. Reloginho. Ó lá. E mais uma vez o look. Gente, é horrível filmar sozinha, né? Porque eu não tenho noção de como que faz isso, ó, tá vendo? E eu não tenho espaço aqui em casa também pra fazer um look bem legal pra vocês. Não tem onde filmar, gente. Tem pouco espaço aqui. Mas é isso. Tô saindo agora. Estou aqui na Praça do Japão. Tô perto do shopping já, daqui a pouco eu tô chegando. E queria mostrar um pouquinho pra vocês da praça aqui, que é bem bonita. Vou virar lá pra vocês verem. Chegando aqui no shopping, gente, vou mostrar a fachada do shopping pra vocês verem que coisa mais linda que é esse shopping aqui. Gente, ali em cima não é Riachuelo, ó, tá vendo? Mas pelo que eu tô vendo aqui, não tem muita gente ainda não. Vou subir lá agora pra ver.
Riachuelo. Vai ter impresso na nossa máquina do Think Print, ali na entrada direita da loja, tá bom? Se divirtam! Tudo bem, minhas amigas? Eu confesso que eu fiquei emocionada, porque 3 horas da tarde, numa sexta-feira, eu realmente não estava esperando ninguém. Ah, eu estava nervosa, ansiosa. Então, olha, muito obrigada do fundo do meu coração mesmo. Estou muito feliz de estar aqui com todos vocês. E antes de tudo, eu quero fazer um videozinho para o meu Instagram. Total maquiagem, mas aos poucos, principalmente depois que eu entrei pro F-Hits, minha relação com a Alice, a primeira coisa que eu falei com ela, Alice, eu quero entrar mais pro mundo da moda. Dicas de beleza, tutoriais, e hoje é metade, 50-50, porque eu falo muito de moda hoje, participo das semanas de moda, tô muito envolvida com moda hoje e amo muito. E ter sido convidada pela Riachuelo foi uma honra, já é o meu segundo ano consecutivo acompanhando as campanhas, então eu tô muito feliz, adoro, a Riachuelo é maravilhosa, a equipe é incrível, e para mim tá sendo maravilhoso. Tô gostando muito e fico feliz, vocês estão vendo minha carinha por aí. O blog aqui pra vocês, acabei de chegar em casa e foi uma experiência bacana, tá? Não consegui ficar até o final lá porque eu daqui a pouco tenho que ir buscar minha filha na escola, tá quase na hora já, mas foi uma experiência bem bacana. Tinha bastante gente, não tava extremamente lotado, até imaginei que fosse de repente ter mais gente, mas mesmo assim a loja tava cheinha assim, e lógico, em volta dela tinha bastante gente. E pra tirar foto com ela, infelizmente não tive como mesmo, porque tinha que pegar senha. E eu não podia ficar lá muito tempo também, porque daqui a pouco eu tenho que buscar minha filha na escola, já tá quase na hora, daqui a pouco já tem que ir buscar ela na escola.
Mas eu consegui tirar algumas fotos dela com o celular, eu levei o pau de selfie, então me ajudou bastante, porque eu não consegui ficar perto do palco onde ela estava, mas com o pau de selfie eu consegui fazer umas imagens legais, então eu vou colocar alguma coisa aqui pra vocês, depois vocês dão uma olhada no blog também, eu vou deixar as fotos lá. E aproveitei que estava na loja, dei uma olhadinha também e trouxe algumas coisinhas, eu vou dar uma mostradinha bem rápida pra vocês, tá? Eu trouxe essa blusinha roxa aqui, ó, que é aquelas cropped que estão usando agora, né, que ela é mais curtinha, e eu achei tão linda, gente, essa daqui, e ela é um tecido, parece um veludinho, não é um veludo, mas parece um veludinho, sabe, bem bonito. Aí trouxe mais uma também, essa é de malha, ao preço, gente, ó, essa foi R$45,90. A outra é uma de malha, também curtinha, ó. Essa tem um detalhezinho aqui na gola. E essa foi R$29,90. Aí tem uma rosinha também, ó. Que ela tem esse detalhe vazado aqui no ombro. Ela é um pouco mais compridinha do que as outras duas. E essa aqui foi R$39,90. E por último, eu trouxe um par de sapatilhas, ó. Ela é toda vazadinha, ó. Tem saltinho pequenininho assim. Eu achei muito bonitinha, mais socialzinha também. Então, eu trouxe. Então, foram as coisinhas que eu trouxe lá da loja. Mas, eu espero muito que vocês tenham gostado do vlog, tá? Foi meu primeiro vlog, minha primeira experiência de gravar assim na rua e tal. Eu fico um pouco ainda envergonhada com isso, mas quem sabe, né, a gente vai se acostumando, tá bom? Então, se você gostou do vídeo, por favor, clique aqui embaixo em gostei e dá um joinha pra mim, tá? Que assim você me ajuda a divulgar o vídeo, claro, né? Se inscreva também no canal, aqui ou aqui, vai ter um botãozinho também. E quem é inscrito, né, recebe os vídeos em primeira mão, tá bom? E é isso. Grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.